No vídeo de hoje a gente vai estar mostrando 3 causas com que faz que o painel dos modelos quadrados com painel satélite façam barulho. Então vamos lá. A primeira causa pode ser os pinos guia, que vai ali na parte traseira do painel. A segunda, os suportes, que eles vão aqui nas laterais, que fixam, né? Geralmente no momento da manutenção, alguma coisa, já está ressecado, termina quebrando na hora de fixar. E o terceiro é a borrachinha, que ele vai aqui ao redor da capela. Então, se seu painel estiver fazendo barulho, você dá uma conferida em um desses 3 itens. Ah, mas aí não sabe onde é que eu acho? Acha aqui com a gente na JR, beleza?